Olá, do Vet Smart. Eu sou a Isabela Cassino e no episódio de hoje falaremos sobre os mitos e verdades sobre o alimento light para pets. Afinal, são palatáveis para os animais? Realmente surtem efeito? Garantem uma alimentação equilibrada? Tudo isso e muito mais a gente responde aqui com a ilustre participação da médica veterinária Laís Cotrim. Olá, doutora Laís, seja muito bem-vindo ao VetSmart. Obrigada. Bom dia. Tudo bem? É, agradeço muito pela oportunidade, Dra. Laís. Antes de mais nada, vamos esclarecer uma dúvida muito presente no dia a dia do clínico. Qual a diferença dos animais em sobrepeso e obesos? Então, tanto sobrepeso quanto obesidade são características de excesso de peso. São problemas de excesso de gordura, na realidade. Animal, só que o sobrepeso ele é uma condição mais leve, no sentido de que ele tem lá de 10 a 20% de excesso de peso em relação à obesidade que tá de 30 a 40% ou mais que 40% é, de excesso de peso. Quando a gente fala do score de condição corporal, que deve ser avaliado é, durante o exame clínico, os animais em sobrepeso estão no score 6 e 7 da escala de 9 pontos e os animais obesos estão em 8 e 9. Ou na escala de 5 pontos, os animais em sobrepeso estão no score 4 e os animais obesos estão no score 5. Em quais esses casos ou a partir de quando é recomendado a alimentação light para esses pets? Para os animais em sobrepeso, então, nesse quadro um pouquinho mais leve, ainda é possível fazer o um manejo com alimentação light. Depende um pouco do caso, mas dá para tentar utilizar o alimento light. Nos animais obesos, aí a gente precisa utilizar necessariamente uma alimentação coadjuvante então, indicada para animais com obesidade mesmo. E por que o médico veterinário deveria propor uma alimentação light para esses animais e quais são os efeitos? A obesidade e o sobrepeso eles podem gerar uma série de consequências negativas para a saúde do pet. É, a obesidade ela já é considerada uma doença, e o sobrepeso, embora ele não seja tão grave quanto a obesidade, ele também já pode gerar uma série de problemas, tanto articulares quanto metabólicos, predispor a uma série de condições e diminuir a qualidade e a expectativa de vida do pet de modo geral. Então, quanto mais cedo a gente consegue fazer o manejo desse animal, fazer com que ele volte para um peso saudável, é melhor para ele. Então, quanto antes o clínico entrar com o alimento light, ou no caso do, do pet obeso com o alimento coadjuvante, mais cedo e melhor a gente consegue fazer essa resolução desse quadro e essa prevenção de outros problemas. E que tipo de prejuízo esse quadro pode trazer para os pets? Tanto sobrepeso quanto obesidade, eles podem predispor a condições de problemas articulares. É, a obesidade está ligada... O desenvolvimento de cânceres também, fora todos os prejuízos comportamentais que podem acontecer. Eu falo isso porque eu atendo muito bicho obeso e em sobrepeso. E uma das principais coisas que os tutores me falam quando o animal começa a perder peso de fato é, é um relato de melhora na qualidade de vida, o animal parece mais ativo, mais alegre, e ele de fato está mais ativo e mais alegre. Ele está se sentindo melhor. Mais disposto. E, mais disposto também fora as questões diretas associadas ao mal-estar físico provocados pela, pelo sobrepeso pela obesidade ainda a gente ainda tem que levar em conta que essas condições elas vão gerar um animal menos saudável no geral e menos preparado para lidar com qualquer outro problema que possa acontecer seja uma cirurgia no qual ele vai ser considerado de maior risco por estar acima do peso quanto para qualquer doença que ele venha ter eu acho muito legal isso que você comentou. É, eu tenho uma bulldog inglesa obesa e quando ela atingiu assim o ápice é, da obesidade dela, ela rompeu os dois ligamentos. Então Casa exatamente com o que você comentou de, dos problemas articulares, além de que ela é um animal né, bracefálico, então tem toda a parte respiratória que foi comprometida e a parte de obesidade acabou piorando todo esse quadro. É, e assim que a gente começou a entrar com o tratamento para obesidade, a qualidade de vida dela virou outra, é, vitalidade, parece que ela está mais disposta. Apesar de ser uma, uma cadela idosa, porque ela já tem 10 anos, mas melhorou muita coisa, assim, a gente consegue observar, é bem nítido e eu acho que os tutores devem relatar bastante isso para você, né, no dia a dia. Sim, tanto, a, inclusive que você comentou dos problemas articulares, tanto animais que eu pego que são, estão em sobrepeso, estão em obesidade, com problemas articulares... Primeira coisa que acontece quando eles perdem peso é o tutor falar: Nossa, agora ele voltou a pular, voltou a subir escada, subir imóvel, porque existe o fator dor nesses casos também. É, quando você diminui a sobrecarga das articulações, mesmo sendo um animal que já está com a articulação co comprometida, é, você tem uma melhora na qualidade de vida também. Então, aproveitando é, que a gente está falando sobre o tratamento, né? Então responde pra gente: é mito ou é verdade que as rações light são menos palatáveis e os pets têm menos interesse? Existe muito esse mito da falta de palatabilidade da ração, especialmente por parte dos tutores, porque a gente costuma humanizar muito os animais. E quando. Eu também humanizo, não estou isenta disso. É... Mas quando o tutor pensa em um alimento light, ele já vem com uma certa pré-concepção do que seria isso já vem pensando em no salgadinho dietético é, no pãozinho sem miolo é, e como a gente tem essa relação sociocultural com a comida isso muitas vezes é associado a uma falta de prazer em comer uma falta de vontade de comer aquele alimento não que não existam alimentos light legais para humanos mas a gente muitas vezes tem uma, um certo preconceito com eles e isso acaba refletindo na nossa relação com, a, com o alimento light para animais. Então, é importante entender que o alimento light ele não vai ser pouco palatável. É, e, além disso, ele não vai causar, não vai deixar o animal com fome, com deficiência de nutrientes, nem nada do tipo, se ele for bem utilizado. A gente acaba projetando muito do que a gente é, vivencia no nosso dia a dia, né? nos nossos animais, como você falou, a gente acaba humanizando eles. É, então, acho que muita gente tem essa essa ideia de que um alimento light não vai ser palatável, que ele não vai ter interesse. Então é importante a gente esclarecer que isso é um mito e que na verdade isso é só uma projeção do que a gente vive no nosso dia a dia, né? E outra pergunta que já era bastante dúvida tanto para tutor é, quanto também para os profissionais veterinários é se essa ração light ela é mais cara e se sim se essa diferença de valor é justificável, a ração light ela pode ter uma diferença no valor, ela pode ser um pouquinho mais cara, ela também não chega no patamar de preço das, das alimentações coadjuvantes, como seria uma para obesidade, por exemplo. Mas aí esse preço ele ocorre pelos adjuvantes que vão ser utilizados na dieta. Então, substâncias que vão ser adicionadas da dieta justamente para ela ser mais direcionada para animais em sobrepeso ou com tendência a engordar. É, quanto também por mudanças da composição, é, tem a questão que a proteína é mais alta justamente para não causar nenhum tipo de deficiência nutricional. Ela tem lipídios reduzidos, porém, esses lipídios têm que ser de excelente qualidade, têm que ser muito bem aproveitáveis, porque o animal também tem. É, lipídios que são necessários para a saúde dele. Uh, então tem que ter ômega 6, ômega 3 nessa composição, também são coisas que vão encarecer o produto. É, uma, uma boa fonte de gordura encarece o produto, e além disso, tem toda a questão da tecnologia, da, do estudo necessário para se desenvolver esse tipo de alimento. Então tudo isso está incluso no preço, e ele se justifica por conta disso, porque. Precisa ser uma formulação muito bem feita também. Perfeito. Você comentou com a gente quais são as principais modificações né, da ração light. É, conta pra gente qual a importância é, para a nutrição desses animais, assim, com o quadro de sobrepeso. É, quando a gente fala de um animal em sobrepeso, a gente quer que ele perca peso, é importante a gente entender que ele tem que estar tá perdendo gordura. Ele não pode perder massa muscular qualquer perda de massa muscular já é considerada negativa, não existe uma perda que você olhe e fala: "Ah, não, isso é ok, isso é bom". Então, quando a gente está falando de um programa de emagrecimento ou de um manejo nutricional do animal em sobrepeso, é importante que ele esteja perdendo gordura. E é nesse momento que é tão importante o aumento da quantidade de proteínas, o aumento da inclusão de proteínas no alimento light, porque isso vai garantir que o animal não tem uma deficiência proteica que acarrete na perda de peso. E aí ao mesmo tempo tem a inclusão, por exemplo, da L-carnitina, que tem um efeito de aumento da metabolização de gorduras, então você favorece ao máximo a queima de gordura ao mesmo tempo que você protege da perda muscular. Doutora, se um tutor chega com um pet com necessidade de déficit calórico no consultório, existe algum cálculo que o médico veterinário possa fazer para ajudar a formular uma dieta é, de acordo com aquele pet? Sim. Na verdade, existe mais de um cálculo que pode ser feito. É, e tanto esse cálculo quanto a escolha do alimento vão depender da condição do animal. Então, como a gente até comentou, se é um animal obeso, a gente vai entrar só com a alimentação coadjuvante. No caso de um animal em sobrepeso, em que é possível utilizar um alimento light, o cálculo ele pode ser diferente. É um cálculo que vai causar um déficit calórico menor para tentar manejar desta forma o, o animal. Mas é importante ressaltar que tudo vai depender da condição do animal. A gente precisa estudar o quadro do animal como um todo. E aí, realmente, para quem tem interesse, se aprofundar na parte de cálculo de necessidade de perda de peso. Porque isso vai ter que levar em conta uma série de fatores. Porque isso vai ter que levar em conta todo o quadro clínico do animal, todas as condições, não apenas o que ele está apresentando na sua frente na clínica, mas também o modo de vida dele. Se é um animal que pode fazer mais exercício, que tem essa condição tanto de saúde, quanto que se encaixa na rotina do tutor, é, se é um animal que tem um alto risco de não seguir a dieta também a questão do tutor, também existe a escolha dele, afinal é ele que vai ser responsável por manter essa prescrição dentro de casa. Então, o animal em sobrepeso, se o tutor tem interesse em tentar o alimentação light, entendendo que também o déficit calórico vai ser menor e pode ser que demore mais tempo para o animal emagrecer, ou se ele quer entrar com o alimento coadjuvante logo de uma vez, também entendendo que é uma alimentação mais cara do que a light. A gente precisa conversar sempre com o tutor, fazer uma anamnese muito extensa, muito clara para entender toda a questão desse animal e saber como que ele vai reagir, ter uma ter uma noção de qual seria a melhor forma tanto de fazer o cálculo de necessidade energética para perda de peso, quanto de qual alimento a gente vai indicar. Perfeito, então não existe uma fórmula é, tanto para animais em sobrepeso quanto para obesidade, uma fórmula fechada que usa sempre em todos os casos, né? A gente tem que levar em consideração o estilo de vida do tutor também, para ver se o animal segue um estilo de vida parecido, é, tem que levar em consideração tudo isso que você falou, então todo o histórico do animal, é, todos os exames, um contexto geral, né, que a gente vai ter ali naquela anamnese completa, é, para conseguir calcular de fato a quantidade para aquele animal é uma, mais personalizado do que geral né? Sim e tanto as condições do animal quanto do alimento que a gente escolheu, tudo isso precisa le levar em conta para entender qual fórmula a gente vai usar, como que vai ser feito esse cálculo. Perfeito e falando sobre as rações, quais são as diferentes opções do mercado e a diferença entre elas hoje. Atualmente no mercado a gente tem uma série de opções de ração light, é, normalmente nas categorias Premium e Super Premium. A diferença de Premium para Super Premium é a qualidade dos ingredientes, a quantidade de adjuvantes adicionados, é a quantidade de pesquisa e tecnologia inclusos, também no valor agregado dessa ração. E aí, quando é possível, a gente sempre opta pela Super Premium por ela ter uma qualidade superior. E aí, uma opção excelente de ração Light Super Premium é a Quatris Supreme. Que tem uma linha light também. É, certo, então a gente pode dizer que a gente só pode usar a ração light para animais em sobrepeso ou não? Não. A ração light, além de ter essa questão com o animal em sobrepeso, a gente também pode utilizar e utiliza com muita frequência em animais que têm tendência a engordar. Então, animais que não estão em sobrepeso, podem até estar no score ideal, porém tem uma tendência a ganhar peso, seja por castração, que pode predispor ao ganho de peso. É, quanto o animal que já foi obeso, e a gente quer evitar ao máximo que ele retorne esse quadro, é, quanto o animal de baixa atividade em geral, que tenha, enfim, uma tendência a ganhar peso, que você vê que com a indicação de manutenção ele está ganhando peso, se é um paciente que você acompanha faz tempo. É, porque a ração light, primeiro que ela é um alimento completo e balanceado, então ela vai dar todos os nutrientes necessários para o animal, então, não tem problema ele comer isso ao longo da vida. É, e aí, ela tem tanto essa questão da proteína mais alta, é, facilitando que a gente faça uma necessidade energética mais baixa, quanto a inclusão de fibras para aumentar a saciedade do animal. Então, se é um animal muito glutão, é, por ter uma energia mais baixa, ele já vai poder comer um volume maior, que já vai satisfazer um pouco melhor. E por ter essa inclusão de fibras, ele também vai se sentir mais saciado com a ração. Então, não precisa ser necessariamente para animal que está em sobrepeso. Se é um animal que pode se beneficiar, na opinião do clínico, de uma ingestão calórica mais baixa, o alimento light ele é uma opção a ser considerada, que é muito interessante para esses casos. Certo, doutora Laís, muito obrigada pela participação no nosso podcast. Eu que agradeço. É, foi muito esclarecedor e eu tenho certeza que todas as informações vão ajudar é, os estudantes e médicos veterinários a cuidarem de seus pacientes. Acho que a gente esclareceu bastante coisa, tirou dúvida. Eu gostaria muito de agradecer a sua participação. Eu que agradeço pela oportunidade de estar aqui hoje nessa conversa. E aí, queria dizer só que se alguém tiver alguma dúvida, pode me contatar para conversar também. É, estou à disposição. Esse episódio tem o patrocínio da Quatri e todas as informações técnicas dos produtos, apresentações, indicações, assim como vídeos, estudos relacionados e uma série de conteúdos estão disponíveis nas páginas dos produtos no VetSmart. É só acessar e conferir. E lembrando que agora todos os nossos ouvintes podem selecionar e ouvir temas semelhantes em um só clique na nossa playlist. Não perca a oportunidade de participar da comunidade VetSmart, a maior e mais completa comunidade de medicina veterinária do Brasil. Lá você pode interagir com colegas, além de compartilhar materiais de estudo, casos clínicos, experiências e ainda tirar dúvidas gerais sobre diferentes temas. Basta acessar o site comunidade.vetsmart.com.br.